aqui na praia de Ipanema e eu resolvi gravar uma tag nova que tem na sua bolsa de praia. Eu sei que a maioria das pessoas só vai responder essa tag no verão, mas como eu tô começando esse negócio agora, tive ideia, eu resolvi fazer. E vocês não precisam gravar o vídeo na praia, eu estou gravando porque tá no inverno e a praia tá só um pouquinho vazia. Comparado com o que tem no verão aqui, acredito que está vazio. Então aí resolvi. Bom, a bolsa que eu estou usando hoje para praia é essa daqui, que eu comprei numa feirinha lá em Fortaleza, não lembro o nome. Mas ela é muito legal, que ela é de um material assim, tipo aqueles que faz short de homem vir para praia, de bermuda e tal, que ele molha. Só que ele seca rapidinho, então qualquer coisa, se molhar na praia e tal, não estraga as coisas, entendeu? E pra passar pra dentro também, ó, tem um forrinho legal, né? Então não passa logo água pra dentro. É bastante legal da praia. E ela é de amarrar e se regula, você pode colocar transpassada. Eu gosto mais assim, colocar no ombro. Aí você regula aqui o tamanho, você dá o nozinho do tamanho que você quiser. Eu dou um nozinho bem apertado, porque minha mãe fez terrorismo comigo, dizendo que os pivetes iam puxar na rua o meu nozinho e eu saí com a minha bolsa. Mas, vamos ver o que tem na minha bolsa. Ah, vocês têm que ter em mente que eu venho pra praia com meu namorado, então ele traca as tralhas dele, tudo dentro da minha bolsa também, né? Mas tudo bem, a bolsa é grande, eu sou uma namorada legal. Bom, aqui tem a caixinha do meu óculos, que eu tô usando agora, que eu não vou tirar. Pra vocês não verem minha carinha de sono, mesmo meio doente, eu tô meio querendo ficar gripada, sei lá, essa viagem ao México não me fez. Enfim, aí minha caixinha de óculos, um coxinho, amo roxo. Tenho protetor do meu namorado, que é um laser, que ele é bem branquinho, fator 30. O meu também, apesar de eu não ser tão branquinha quanto ele. Tampar oferecendo biquíni. Pode ser estranho para algumas pessoas, mas aqui no Rio é super comum comprar esses biquínis sem alça. Tomara que caia na praia. Bom modo, isso passou até no GNT, né? Meu protetor, que é um da Avon que eu tô usando, ele é ótimo, porque é em spray. E aí você põe na mão, quer dizer, você põe no corpo todo, mas aqui. Às vezes não precisa nem espalhar, mas eu gosto que fica meio melecado se não espalhar. Ele é bom pra passar no pé, porque geralmente o pé tá cheio de areia, você só dá uma espirradinha assim de longe, cobre o pé todo. E ele realmente protege, eu não confiava muito não, minha mãe ganhou, sei lá, comprou e resolveu me dar. E eu gostei. Legal. Aqui tem outro protetor, que eu uso, fator 40, pro rosto. Eu não passei ainda, porque ele deixa a pele um pouco branca. Quem me receitou foi a minha dermatologista, porque pra pele oleosa, eu tenho a pele do rosto um pouco oleosa, que não faz manter. E aí, ele fator 40, da La Roche-Posay, não sei como é que pronuncia isso. Mas ele vende na farmácia. Ele custa cerca de uns 40 reais, eu acho. Não me lembro, faz tempo que eu comprei. Ah, tem aqui dentro da minha bolsa um lencinho, porque como eu falei também, o meu é das princesas, que eu sou muito fofa. Eu adoro as princesas da Tia Minerais, eu adoro aqui no bem hidratante pro cabelo, mas porque é que quando eu vou no mar e tal, eu gosto de passar pra pentear. É da Vito Ervas, que eu adoro, só uso produtos da Vito Ervas no meu cabelo, não sei quando eu vou no salão e tal, que isso de lá. E, enfim, esse hidratante é ótimo. Você passa e tal, pode deixar, não precisa deixar água nem nada. Esse é o Paris com aminoácidos da seco. É o meu preferido também, só uso esse Paris, shampoo, condicionador. Tem um espelhinho, que tá bem molinho, tadinho. Ele tem aumento e tal, mas usando ele por enquanto, porque eu não achei outro melhor. Eu quase comprei um pouquinho, mas não fechava direito, aí tive que ficar com esse, pelo menos fecha. Novamente, o meu porta-moedas da Fuca, que você deve conhecer,
praia, eu acho que você não aguenta. Meu inseparável pentezinho do mascarpinho. Na praia tem que ter pente, né? O fone de ouvido do meu namorado, falei que ele pode botar na minha bolsa. As pessoas estão começando a olhar pra mim, achando que essa maluca tá mostrando as coisas pra câmera. A chave, ó, que fofinho. Do meu namorado, eu tenho uma igual também, que eu achei aqui, chaveiro no coração. A carteira do meu namorado. Um celular velho, que é o que eu trago pra praia, pra não correr o risco de quebrar e tal, pra areia, enfim. A caixinha do óculos do meu namorado, que ele tá usando. E o celular. E tem um batom. Pra dar uma corzinha, né? Que na praia não dá pra fazer tanta maquiagem. É um Davon. Eu não sei nem se ainda existe essa cor. Batom Ultra Color Rich 01. Não sei se essa é a referência. 01 Express. Ele é marronzinho. Eu não uso essa cor assim. Eu ponho um pouquinho e espalho pra dar uma corzinha mais de boa, porque é uma coisa mais natural. E o meu inseparável lip balm, que eu ganhei. Eu não faço uma ideia de que marca é essa. E ele é muito bom. Você passa com um dedinho mesmo ou com um pincel. Eu uso mesmo. E ele realmente hidrata e não deixa a pele. Deixa. Sabe, ele fica bem natural mesmo, não fica com gosto de nada, eu adoro. Realmente hidrata. Aí eu também, eu misturo, faço o batom e faço ele, e faço meu batomzinho com de boa. E é isso, acabou. Deixa eu mostrar a bolsinha por dentro. Tem esse bolsinho aqui, que eu conheço coisas que não pode perder, né? E dentro ele é um grande saquinho.